Testando. Tá rolando? Tá normal? Nice. Então, gente, a gente tá tendo com um problema aí no layout mesmo. Ah, e o Duncan colocou o som pra gente. Infelizmente, a gente vai ter que olhar a race. Isso, o Duncan tava testando pra mim. A gente vai ter que olhar a race aí. Na tela de setup, eu imagino. Eu não tenho muita certeza de como é que vai ser a coisa. O server tá quebradaço. Normalmente a gente não tem som nessa tela. Então, acho que eles estão consertando as coisas ali. Normalmente a gente tem música nessa tela só. Já temos high jump, nice. Cadê o estagiário? Ok, então começamos aí com o pé direito, mais uma edição da Karate Cup. Opa, quer dizer, torneio de Randomizer de Super Metroid. Nenhuma Powerbomb ainda. Imagino que vai ter uma. Ah, Enforce Missiles. Nope. Não. Acredito que esse era o Chopazaro que tá me ajudando aí. Exatamente. Queria fazer o track, mas, né, situação não deixa. Situação complicada. Ok, so for our foreign players, we are having issues. The race layout doesn't want to show the runner screen, so that's a big problem. They're trying to fix it right now. We'll have to stick with this for a second. Ok, então a gente não teve Powerbomb ainda, o que é intrigante. Powerbomb em GT, em BT ou Skrill, será? Skrill é legal também. É, Powerbomb quando sai tarde assim, hein, é um pouco complicado. Porque você tem que escolher Ou Speed também. entre ir direto ou Ou voltar. descer de novo. É. Não, o que dá pra fazer, o que eu gosto de fazer nessa situação é ir Brimstar e ao invés de ir Red Tower, ele subir pelo Blue Brimstar ali, pro Retro Brimstar. É uma opção bem legal também. Bombs, Vanilla, ok. Meu Deus. Ok. Obviamente, os dois querem isso porque, né? É o único jeito deles para seguirem o jogo, não tem muita opção, não. Então, a gente tem Bomb Torizo completamente vanilla aí na primeira seed do torneio, ok. E aí, Lucas, tudo bem? Tanto mais é Vanilla. Ah, o pessoal sofrendo um pouquinho aí com o walk atrás de high jump. Meu Deus, dá para fazer dali? Eu também não sabia disso, não. Eu sabia que dava pra fazer do de baixo, mas não sabia que dava pra cansar o de baixo. Sem nenhum wall jump. O Esparta tá de boa, não quer fazer loucura não, vai ter Vanilla. Sparda tá ali jogando tranquilo. Mas mais importante que a tela tá pequena é o som, Opa, né? Que a gente tá perdão. sem. Não tá com som ainda? Ah. Se tivesse, tá me escutando aqui pelo feed, né? Oi? Se tivesse som, dava pra escutar aqui pelo Isso, feed. a gente tava escutando pelo feed aqui, exatamente. Essa tela não tem som, chupas, ela tem música só, por isso que não tá, eles não têm som. Essa é a tela de setup só.
Na tela de race, não? É aquela música de Blinch, se não me engano. Isso mesmo. O BG vai pelo... Ok. Vai um atleta agora. Os dois se deram bem nesse check de power bombs aí. Aí dos last missiles. É muito engraçado nesse jogo, né? Que o first miss e os last miss são tipo... um minuto de diferença dos dois. Ok, ele vai... não entendi muito bem essa play. Não sei se era necessário, mas... só pra fazer o save mesmo. Porque, de qualquer forma, ele não vai ter power bomb pra, nem pra voltar, nem pra seguir. É, ele pode... Ah, entendi a play dele agora. Foi engraçado, porque ele abriu o lado ali e mudou de ideia agora. Eu ainda não entendi. Não, ele ia Gauntlet e mudou de ideia, que aí primeiro faz sentido, na real. Sim. Faz todo sentido. Faz todo sentido. Ok, os dois fizeram a mesma play, agora que eu me dei por conta. Tem que diminuir o tamanho do chat aí. Deixa que quer saber de safe não, vai na emoção mesmo. Tá certo, tem que ser na emoção mesmo. Isso aí me lembra essa sala no Impossible, tipo... é pressão minha, ele tá com 6 de HP. Ele tá com 6 de HP, ele quase morreu. Meu Deus. One HP, almost. Agora vai tentar o polinchar de Gauntlet de novo, conseguiu de primeira. Então, Caio, Gauntlet com bombas eu tô acostumado já a essa altura. Mas é chato se você nunca tentou fazer. Vide minha race do torneio que eu morri umas 5 vezes em Gauntlet. Ok. Parece que a gente teve uma informação no chat ali. Deixa eu traduzir pra gente, então. Parece que eles não podem upar o file correto pro sistema. Que seria bom você saber o sistema da Speed Game mesmo, não é nem questão da SGPT, mas é porque todos os servers da Speed Game, incluindo a SGPT, são linkados. E ele avisou do problema lá pro... acredito que pro Feral, não tenho certeza. Mas, infelizmente, ele não tem como arrumar agora. Essa Gauntlet tá tipo livre aí. Então a gente tá preso. Ih, não quer nem saber disso. Ok, ele não esqueceu de checar Terminator. E um E-Tank. Dependendo de como ele volte pra G4. Ok, Sparda, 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 Sparda. Sparda? Uff. Dependendo de como ele fosse pra G4, ele ia ter. Ele ia pegar pra essa E-Tank de qualquer forma. Nossa, Sparda quase se matou tentando farmar o inseto ali. Será que ele vai farmar um pirata primeiro ou vai checar direto? Yeah! Nós temos um layout de novo. É da Speed Game espanhol, mas né? Pelo menos é algo. É algo, é algo. Não é o nosso layout, mas tá valendo.
Ok, então, break Jake aí levemente na frente, um pouco menos de um minuto, eu diria. Talvez um minuto inteiro. Opa, GGLF. Jake skipando míssil pra pegar míssil. GGLF, hein? Em Early Spurs. Tava com saudade dessa música já, gente. Meu Deus. Como é bom ter música. Ok, vamos ver. O que, que são nossos itens premiados aí? Em Ericons. Não tenho super pra abrir aquela porta ainda. Infelizmente. Ah, é verdade, eu não tinha nem parado pra me dar pra acontecer. Onde está o nosso primeiro super então? Eu aposto. Vanilla. Se a Cid quiser trollar mesmo, vai ter progressão ali. É verdade. Ah, isso daí. Isso daí é sempre uma. Sempre um dilema quando você acha o primeiro super ali em Pink Brain. Você volta pra abrir essa porta? É um item só. Mas. É, conhecendo o jeito que esse randomizer é troll, é tão provável que tenha alguma coisa boa ali. Mas quando você faz todo o caminho de volta e acha um míssil ali, é muito deprimente. Ok, eu não sei o que aconteceu exatamente com o Sparda, mas ele parece estar bem pra trás aí, eu não prestei muita atenção. Também não. Ele tava assim que naquele momento de checar... Criteria Power Bombs. Pois é. Então, Pink Brainstar vai ser Spore Spawn Vanilla, primeiro super. Ok, ele quebrou esse bloco aí, eu acho que ele... Ah, eu achei que ele... Ele esqueceu que ele não tem super. Ele vai entrar aí à toa. Será que vai? É, se ele entrar ainda tem a chance de morrer. Não, ele lembrou. Melhor não. Ele explodiu a Powerbomb sem querer, mas ele lembrou. Ok, não foi pra abrir a porta, mas... Um pouquinho perigoso então, será só pra abrir a porta essa Powerbomb, mas... Tá valendo. Ok, achou um tank. Ok... Ai, agora... Ou tá em Spot Spawn ou tá naqueles itens de outro meu Arder Brain pra baixo. Eu aposto Spore Spawn. Eu aposto no que é mais troll, que é da Old Mother Brain e pra baixo. Nossa, se for Old Mother Brain... Imagina First Supers lá em Billy Mays. Break Jake tá ponderando aí fazer Spore Spawn. É que o nível do meme é tão grande que às vezes a pessoa tem que manter certa reputação, né? Ah, assim, Caio, a gente tem Retro Brinster ainda, porque eles não puderam olhar, porque não tinham Power Bomb. Tipo o clássico de Seed que eu gero mesmo. Meu dedo é podre na agenda, gente. Fica assim, você tem que salvar antes do Spore Spawn, Caio. Na verdade, se não tiver super ali, você fica soft lock, não importa a sala que você esteja, porque as portas de baixo do Spore Spawn ali por dentro, ela é de super. Você tem que precisar de um super pra voltar pra ela. Eu sei porque eu já fiz. Eu acho que é bem possível do Sparda fazer Spore Spawn. Eu também acho. O Sparda fez Gauntlet sim, encosto. Os dois fizeram Gauntlet. Ok, o Jake Break tá apostando na opção mais safe, ou seja, ele tá apostando aí em um, dois, quatro itens contra um item, que seria o Spore Spawn. Ok, não entendi porque que ele vai checar isso daí. Prioridade, né?
Talvez por informação valha a pena, talvez. Eu acho que não. Ah, mas se ele achar alguma coisa boa aí, mesmo que ele não passe a pegar a informação, é muito útil. Ui, olha só! É... Zika inversa do comentarista. Aí. Zika inversa. Eu não sei se eu faria essa play, mas... Eu não acho ela tão ruim, não. Ele sabe onde tem um bin muito bom e perto do fim do jogo, se ele precisar. Então, se de repente ele achar que ele tá com pouca munição e pouco poder de fogo... É... Pelo visto ainda não foi corrigido o erro, yay. Ele tem plasma. Ok, pessoal, tá tentando fazer funcionar o nosso layout aí. Bota a fé que vai. Ok. É, eles estão tentando consertar o layout. Parece que vai dar pé. Layout que eu tive tanto trabalho de fazer. Peraí, deixa eu já marcar os negócios aqui. Ah, não. Não deu ainda. Ok, nada de super pro Bake Jake ali em Retro Brinster. O negócio é Billy Maze agora, gente. Ou os Force Spawn. Se for Force Spawn, ele é muito azarado. Porque ele fez a opção mais safe. Não, você tá pensando muito assim. Um pouco mente fechada. Ele ainda pode ir pra. É, Green Hill Zone pela esquerda e ter o super lá. Nossa, é verdade, tem razão. Caramba, eu tô enferrujada mesmo. Não, que eu geralmente penso no método mais troll de trollar alguém mesmo. No caso, fazendo Plandomizer, então... Ok, Break Jake, tu tem uma chance ainda. Ok, mas qual é o próximo ponto que ele vai ficar alocado por Super, então? Seria... Vai ser na Green Hill mesmo. Que tem a... Aquela porta de Super? Porque depois da Green Hill vai ter a no Bridge e depois vai ter uma porta de Super. Ah, aquela porta de Super eu não tinha certeza. Não lembrava, porque assim, no Vanilla a gente sempre joga um super nela, mas tipo... A gente sempre joga um super em Porta Rosa também. Ok, ele não olhou isso daí ainda? Ou ele olhou e tá fazendo a play? Ok, ele não tinha olhado isso daí ainda. Esparda, Rufan Stambores. Isso, super pro Esparda! Ah não, velho. DLC obrigatório é triste. E a Cid Troll continua a ser Troll. E o pior é que... Não, ok, escreveu o ataque ali em Green Path. Fui eu que fiz, sim, Kai. Assim, ele pode ir pra esquerda agora. Não é fechado pro Super, não. Não, aí... ele pode voltar por onde ele veio, mas tipo... Ele vai ter que... Ele não tem como... Se ele não achar um super aí... Eu não assim, sei o que ele tá fazendo, ele esqueceu que não. Tem uma porta de super aí. Ele esqueceu. Meu Deus. Eu também teria esquecido, eu acho. Nossa, ele tá sem saber o que fazer ali, coitado. Agora ele tem que voltar pra área do charge, por Green Hill, pra não ter que fazer aquela volta toda. É, não, e ele tem que fazer o BGG aí agora. É, habilidade de BGG, vamos ver se tá em dia. Ok, ele, o Break Jake se complicou aí agora. Não foi dessa vez. 10 segundos até voltar o layout normal. É, esse layout aí tá com problema, só que a pessoa não pode upar o negócio. Engraçado é que só a tela que ficou com problema. Que pelo barulho... Eu diria que o Sparda... Tá quase ok, o Break conseguiu voltar.
Ah, ok, aquela porta não é de super pelo outro lado, eu tinha esquecido disso. Ué? É... Ah, tu não joga a febre lá fora. Joga não. Aí... Ok, o Sparda, ele tá fazendo a play safe, eu conheço o estilo de gameplay do Sparda, mas infelizmente essa aposta dele aí não vai valer a pena. A gente já sabe disso. Não vai valer isso. A pena, mas vai deixar mais interessante. Porque... Isso dá tempo aí pro Break Jake se recuperar. Se o Sparda fosse direto, ele ia achar o mesmo item que o Break Jake, que é o Screw, e basicamente teria o quê? Uns 3 minutos de vantagem? Acho que eu estaria mais que 3 minutos na frente. Eu não sabia que dava pra ficar agachadinho assim nesse canto. Eu sabia de morfada. Eu acho que não funciona na Impossible, não. Na Impossible não tem como agachar em lugar nenhum. A sala é mais alta, justamente por isso. Pois é, Asvel, ele poderia ter checado, eu concordo. Até porque, tipo, é muito provável que ele não passe por ali de novo. Mas acontece, o pessoal esquece. Eu já esqueci item ali, e acho que tinha charge ali, uma coisa assim. Esqueci de olhar. Se possível, ter uma luta no lugar da cutscene. O que o Sparda tá fazendo? Não tenho certeza. Tá tentando voltar, eu acho. Isso. Ele quer olhar Billy Mason, eu imagino. Ou ele já olhou Billy Mason? Eu tava cuidando do Break Jake. Eu acho que ele já tem olhado, só que não sabia como sair da sala sem high jump. Porque ele teve que desativar high jump pra poder fazer o pulo. É, na verdade não precisa desativar, né, mais. É, só que deixa mais fácil. Aí... Pois é. Mas ok, eles vão estar basicamente sync agora, porque ele tá voltando, ele tá fazendo a play certa. Não, o Spartan ainda vai ter uns 20 segundos de vantagem. Não, é sim, quase sim, que no caso. É, tá aí, o Sparda tá... É, uns 40 segundos na frente, eu diria. Acho que não chega a ser 40, não. É, uns 30, talvez. Fazer a contagem a partir da porta dele no bridge. Hã? Ah! Ele não sabe sair da água sem high jump, entendeu? Ah, ok, a gente esqueceu disso daí pelo visto, né? Eu não sei se o Sparda olhou, na real. Eu acho que não. Considerando que ele tem 4 tanques, eu acho que ele não olhou. Ok, o Sparda resolveu descer. Essa, considerando a energia dele dessa play, é a menos safe, no caso. Se eles tivessem mais energia, ele podia fazer várias Hellthrones aí de forma bem tranquila. É, mas ele poderia ter pego o Slaughter Refill ali e ficado com 499. Não, beleza, mas ainda assim isso é apertado. Não, e não tá na lógica do preset. Uma Hellthrone com 4 tanques. Ah, sério? Oi? Tá mais fácil do que eu pensei. Uhum, pra chegar ali em Boa Malta, acho que são 6 tanques na lógica, 7. Meu Deus! Uhum. Por isso que eu tô dizendo, essa play, pode ser que ele ache alguma coisa aí, pode ser que ele ache uma coisa maior do que subindo, mas enquanto não é o que a lógica indica. Pra aquela porta super. Ah, o Break tá fazendo as plays diferentes, nice, vamos ver o que que tem lá. Nada. Nadinha. Meu Deus. Sim, Azul, coloca. Eu concordo. Mas eu ainda acho a play mais arriscada. By the way, o Break Jack não checou Missão Impossible. O Sparda checou, eu me lembro. E tem o que lá?
Não vi, mas imagino que nada útil. Mais um super aí pro Esparta. Checar agora. Ok, o Break Jake acho que ficou traumatizado aí desse Sport Spawn, ele tá olhando tudo que ele pode olhar. João Batista Stress. É, mas olha que a escola do João Batista nesse preset tá se pagando, viu? João Batista até ganhou uma race um dia desse. Ganhou por quê exatamente? É. Porque ele. Essa mania de cheque maluco que ele tem. O que, que ele achou? Aí você tá pedindo demais pra lembrar. Sem dança aí, pro Sparda. Não, de DLC já baixa o spawn. É, faz bomb. Não foi vanilla. Infelizmente, se tivesse um míssil ali, era vanilla. Capa. That's okay, fantasma. It happens. E finalmente ele pode passar dessa porta aí. Opa, subiu, subiu. E subiu, vamos ver se eu tava certa na minha play aí. Eu ainda acho que, dada a energia que o Sparda tinha, a play era subir. Muitas chances de achar uma... Aí que tá, tipo, a progressão, nada impede da progressão ser você descer pra achar grapple, speed ou space pra levar pra Rekchip. E nada impede também de a progressão ser pegar um agonha tank aí, ficar com 6 e a progressão ser embaixo. Não, com certeza. Mas pelo pouco que eu joguei dessas preset, opa, não parece ser o caso. GG, quase nunca. GG eu. Melhor item do jogo, capa. Vamos ver se ele. Se ele vai apostar ali no Spring Ball Mode. Não sei se ele sabe fazer. Ou. De repente num CWJ. Ou se ele vai descer. Vamos ver se o Sparda acha uma progressão aí pra Rekchip, que é o que eu imagino que ele vai achar. Provavelmente Grapple, eu diria. Mas pode ser Speed também. Se ele achar Speed aí, aí Bubble Mountain tá um pouco mais em lógica. Na real não tá em lógica pra ele não, não com essa vida. Ok, um super, um míssil, o que mais, Sparda? Ele vai ter que ativar a jump primeiro. Ih, Gravity, ok. Oh, meu Deus. Eu tava errado. Não necessariamente, na verdade, mas eu acho que eu tava errado. Porque Gravity também é lógica pra entrar na Rekchip. Se você quiser. Mas no preset do torneio, a Switch tá progressiva, né? Switch tá progressiva, sim. Isso não diminui a quantidade de tanques necessária pra fazer a jogada, não? Eu não tenho certeza. Eu acho que o Varia ainda mais só leva em consideração Varia e Subtles, mas eu não tenho certeza. Tá horizonte ou Bomb Jump ali? Diminui? Ok. Bom saber. Vamos ver então se o Rekchip tem alguma coisa. Eu estaria na mesma situação do Break JK provavelmente. ¿50% na necessidade de tanques ou 50% na redução? Não, aí que tá, a gente não tá falando de diminuir calor, não, a gente tá falando da necessidade do preset. Tipo, Bubble Mountain precisa de 6 tanques. Diminui pra 3, no caso? É isso que a gente tava questionando. Super. Não, ele é alemão, eu acho. Alemão.
Tem até um link pra comunidade alemã de Super Metroid no canal dele. Exatamente o que o Júlio tá falando, eu não tenho certeza. Na lógica, ela não menciona nada sobre o suit progressivo. Então pode ser que, logicamente falando, não esteja em lógica ainda, apesar de forma racional tá em lógica por questões óbvias. Outro super danzinho. Que Sparda não quis se arriscar por aquele super ali, ele pode ser bem troll. Reset? É. Meridia pro Sparda? Vamos ver se ele acha a progressão ali. Ele tem Meridia 1. 1, 3, 6. Tem 10 checks, 12 se ele quiser fazer. Eu acho que na verdade ele resetou pra ter mais HP pra fazer outra Railgun. Eu também acho. Tem 12 checks aí abertos pro Sparda se ele souber fazer. Não, ele vai pra Marília mesmo. Se ele souber fazer o Snail Clip. E. Ué, ele tem Marília inteira. Se... Quase Marília inteira aberta se então, ele souber. É, como eu falo, é. Safe Clip. Ah, é verdade, tem o Safe Clip com bombos aí, não tinha nem pensado. Basicamente quase toda aberta. Wave em Main Street e... Wave em Main Street? Wave em Main Street. Já é 12 minutos deslocado pro Speed. Ah, é verdade, o Plasma, né? F-Wave. Era só fazer um CF elevador e fazer o espaço, pô. Tá permitido aí no torneio CF elevador, gente. Se vocês conseguirem fazer de starter charge, vocês merecem o item. Ok, mais 6 itens pro Sparda, não sei que ele esteja disposto aí ao Safe Clip. O Break Jay vai pela Spike Room of Death sem salvar? É, do jeito que ele tá, não recomendo, não por causa que é perigoso, mas porque demora muito pra voltar. É, no caso, não faria pelos dois motivos. Mas... Não, com a vida dele, se tu souber fazer ali, não é muito perigo, não tem nada de perigo, na real. O único perigo é o último jump lá pra olhar o item mesmo. Mas a questão é que sem Gravity, Space é muito demorado voltar. Se tivesse Space, pelo menos dava de boa pra ir sem salvar. Ai, meu Deus. Ih, Jesus. É, por isso que eu não gosto de fazer essas play aí. Lá uma coisa errada, vai tudo errado. Agora vamos ver o que ele acha aí. Ele tem que fazer varra jump ou fazer aquele pull chato. Dá pra fazer com bombs também, né? Mesmo que ele erre, dá pra ele ver o item, pelo menos. Sim, dá pra fazer com bombs, que é o método que usa na... Meme Beam! Ah, velho. Pro Break, gente. Why do people hate? Cadê o Ken nessas horas? Meme vindo, meme check. E ele não quis o Space, não. Ele não quis. Ele deu reset, gente. Ok, tem mais 4 itens pro Sparda. 6. 6? 6 se ele quiser fazer Snail Clip e mais.
Mais 4, se ele só quiser fazer Seth Cliff. Mais 4 além dos 6, no caso. Ok, um é tanque. Não vai querer saber do outro item, pelo visto. Vai salvar e tentar o Seth Cliff ou vai checar o Sandpits? Eu acho que ele vai checar o Sandpits primeiro. Acho que eu faria isso também. Mesmo. Podendo fazer Seth Cliff. Ok, Sparda parou pra pensar ali o que, que ele tá fazendo. Momento de reflexão do Sparda. Opa, Varia! E Varia pro Break, Jake, ok. Então, como eu disse, eu acho que a progressão era pegar a Gravity e subir. Quase certeza. Isso se tornou um pouco mais interessante agora, hein? Especialmente se o Sparda não achar nada. E mesmo se ele acha, tipo, tudo bem que ele tem Gravity e torna a Lower Norfair bem mais tranquilo, mas ainda assim, ele vai ter que farmar muito menos que o Break Jake. E o Break provavelmente vai achar essa Gravity também, porque não tá difícil de achar. Deveras free. Vai fazer outro check que precisa de speed. Vai ser engraçado se tiver Ice ou Charge aí. Oh, é, pelo menos é Vanilla. Vanillas, Speed em Bubble Mountain, faz sentido. Eu aposto em Lower Norfair, ou Crocomile. Lower Norfair vai ser troll se tiver no item na esquerda de Golden Tourism. Ok, Double Bomb Jump ali. Não tá ajudando? É. Alguém desafiando o Chopazaro pro título de rei do Bomb Jump? É, randomizer, Bruno. Vem, Croco. Isso, exatamente. Os itens são em lugares aleatórios. Um miss. Meio. Tem nada no Sandpit. Eu não vi o que, que tinha nesse aí da esquerda. É, Sparda. Um míssel e... Ah, não, ele não abriu o outro. Ele abriu, ele viu com a tree. Ah, tá. Entendi. Ok, então, vamos ver se ele vai pro CF Clip, senão ele vai ter que vazar daí. Isso coloca tranquilamente o Jake na liderança. Eu acho que o Sparda não sabe o CF Clip, mas... Se tornou um truque tão comum hoje em dia que eu não tenho certeza. É, pelo visto... Pelo visto não sabe, né? E ele nem quis fazer o Snail Clip pra ver o segundo item. É, mas o Snail Clip pode ser bem chatinho às vezes. Às vezes vai de primeira, às vezes vai de décima. É, mas ele tem X-Tree pra ajudar. É, tem isso. Outro momento de reflexão. Acho que ele tá tentando subir. Eu não tenho certeza se dá pra fazer o que ele quer fazer. Eu acho que não dá, quase certeza. Ele não tem speed, né? Não. Vai ter que ser no Bomb Jump, Sparda. Ok, eu tava errado, dá sim. Mas ele tá no errado. É esse aí que não dá pra chegar, eu acho. Não, esse daí dá, com certeza. Esse aí é mais alto, aquele ali. É, só que a plataforma que você faz também é mais alta. É, tem isso. Eu acho que se ele fosse no Bomb Jump, ele teria chegado lá em cima já. Olha ali, Spring Ball Mold pro Break Jake, nice. Eu acho que isso aí coloca o Break Jake tranquilamente na liderança. Aí o Sparda percebeu que ele podia ter feito isso. Lento sim, mas mais safe. Em questão de Bomb Jump, o Sparda tá na frente. Ok,
Vamos ver o áudio do Break Jake, como é que tá? Será que a gente se garante que ele tá na frente agora? Que a Sparda conseguiu sair. Check X-Ray. Ele não tem speed, né? É, não tem não. É, agora o jogo se torna... Eu acho que nenhum dos dois sabe fazer CF-Clip. Talvez o Break saiba, não tenho certeza. Mas a questão agora é... Você não precisa fazer bomb jump aí. Dá pra alcançar o pontinho da plataforma só correndo nos spin. Sem speed? Sem speed, dá. É, desse eu não sabia não. Você tem que tomar o dano dos espinhos, ele tem que correr nos espinhos mesmo. Mas o que eu ia dizer, agora a questão se torna, onde é que tá a Speed e Ice, se por um acaso nenhum dos dois souber fazer? Isso pode ficar meio perigoso pro Break Jake aí, porque isso aqui é suit progressivo, gente, dá 30 de dano e não 16. E tá apanhando aí. Ok. É. Pronto. Eu achei que ele ia cair ali. Não é porque o cara tá com os bons objetivos e doce que ele vai errar no final, né? Break, take, learn, safe clip. Nice. Então, muita vantagem pra ele aí. Eita. Eu nunca tinha visto esse escape aí, eu gostei. Também não. Primeira vez vendo. Será que esse povo lembra de que refil existe? Eu espero que sim. Porque ele tá desesperadamente precisando de um. Assim, no Randomizer era um pouco... Aê! Tu te sente um pouco... Shoutouts dos looters. Sente um pouco... dissuadida a... fazer refil, porque a qualquer momento você pode achar um tanque, um tanque essencialmente um refil também. Mas isso pode te levar a jogar de uma forma bem perigosa também. Vê que ainda não fez trade. Jake Mr. Spike. Very nice. I like it. Sarcasm. Tá com super no Kakataki, que é agressivo. Pois é, né? Ok, por um minuto eu achei que ele tava indo Suitless. Diego, o Break JK tá na frente. Há controvérsias. Ok, ele tinha um X-Ray, ele preferiu estourar o lag da Power Bomb ali. Acabou sendo recompensado. Não, provavelmente não. Ela com certeza tá em Norfair, porque é a única coisa que eles não olharam. Então ele tá definitivamente na frente. A não ser que algum deles. A não ser que algum deles ache aí grapple aí em Lower Norfair e progressão seja Spring Ball. Ah, pelo amor de Deus. Não, não, vai ser esse. Tipo assim, tem que achar grapple em Lower Norfair pra pegar speed em Shadow pra pegar o segundo item do Snail Clip, que é progressão também. Ele, além desses aí, Metroid, ele pode estar em Catedral também, item que a gente costuma esquecer às vezes. Break Jake Spring Ball Strats.
My Hero. Ok. O que houve, Metroid? Ok, então o Break Jake tá aí a centímetros de achar a gravity dele. A pergunta é, ele vai Lower Norfair? Ou ele vai ser seduzido pela Graft e Meridian? Porque se ele fizer isso, ele dá oportunidade pro Sparda, hein? A gente já viu várias vezes os Verners serem seduzidos aí pela essa Graft. E subir de novo. Eita. Hip timer do Break Jake. Nem tinha visto. Também não. Concordo, Cetic, mas a questão é... Nem todo mundo se sente confortável em Lower Norfair. Às vezes o pessoal quer passar por ali de primeiro. Apesar que com a vida que o Jake tá, Lower Norfair é bem de boas. Se bem que o Break Jake sabe ser esse clipe, né? É, pois é. Matar um boss adiantado assim é nada mal. Enfim, a gente tá aí teorizando o que ele vai fazer, mas a gente vai ver em... Um minutinho, mas eu nunca tinha visto isso. Ele deu um moonwalk na plataforma. Eu acho que esse mockbone não funciona, não. É. Queria zicar o mockbone dos outros, não, mas... Nesse daí eu tenho experiência. Graft tá em high jump, Reds. Não precisa de ice pra fazer aquilo ali, Metroid. Mas é muito apertado sem ice. Tenho quase certeza que não precisa. Hora do break pegar a Graft. É aquele momento que a pessoa vai achar que tá muito atrás da race. Exatamente. Eu não tenho certeza, Metroid. Mas eu tenho uma memória de alguém falando que dá pra fazer. Nunca tentei. É o quê? É, Candy, é fazer aquele. Aquela Mockball da volta sem congelar nenhum bicho. Eu creio que não. Timer do Jake resetou tem um tempo. Candy, eles não são obrigados a coletar nada, mas eles são obrigados a bater os bosses. Esse é o único requisito aí do randomizer. Ok, Jake oficialmente na frente aí. O Sparda passou tão perto desse Ice. Meu Deus. Vejamos agora. Sparda tava aí a duas salas do Ice. É. Punho esse clipe pra acessar achar que tu tá em lógica? Lógica não, mas tá aberto a possibilidade. Ai, não esquece. Go mode aí. Realmente pro break. Go mode sem speed é uma tristeza, mas ele tá go mode. Go mode sem speed e sem charge. Vai ter que lidar com aquele fake charge aqui, né? Meu Deus. Ah, é verdade. Só um pouquinho, gente. Nenhum deles tem um bin de verdade até agora. O Jake sabe onde tá o plasma, mas a questão é, ele precisa de speed pra pegar aquele plasma. E no momento ele só tem starter charge, ou seja, ele vai ter que matar um boss de 18 mil de vida com um ataque que dá 20 de dano. É, 600 tiros. By the way, eu acho que o Sparda pegou o não bin.
É, a espada pegou o Mimbin, sim. Mas isso não muda muito. Power Beam das 20 Monster. Não, ele tem super, beleza, mas tipo. Ele tem super pra dar metade do dano da Mother Brain, só. Ele tem que coletar uns mísseis aí ou achar um Beam. Ou achar Shard, pelo menos. Vai GT ou não? Na tá com o Muzi. Quer saber de GT, não? E varia aí. Pro Sparda. Assim, vocês estão falando de WET randomizer. Eu não posso falar que é realmente o WR, mas a race mais rápida que eu já vi foi uma dos Lotus que fez ou foi 38 ou 37 minutos. Tá, mas foi full handle ou major full minor? Handle. Full handle. Ô, louco, velho. Foi no preset da SMJ. Isso. Ok, não quer saber de salvar também o Jake? Tá consciente, hein? 4.40? Meu Deus. Pra que salvar? Você tá sendo irônico ou você tá falando a verdade? Não, você precisa... do que? Com esse tanto de supers? Não é tanque meu, tá suficiente. Fala pro Jake, falta só o Ridley e a Mother Brain, obviamente. Ah, tem a Dragon, é verdade. Sorry, foi esquecido da Dragon. Dragon virou no boss agora. No boss. A Draga do Impasto foi a voz, eu posso dizer isso. Ok. O Sparda ainda vai ter que achar aquele Ice, mas ele provavelmente vai achar. Ok, o Jake quer farmar. Quer tá safe aí. Sem Metroid Gameplay Strats. Trinta supers e... Tanto é tanto que eu não sei nem contar. Ele tem 6 tanques, 648. É, ele só morre se quiser muito agora. Ele errou um super. 2. Tô vendo que ele vai ter que ir pra Metroid Gameplay Strats. Ele tem missa suficiente ainda, mas ele não pode errar mais... ele pode errar mais um super. Ô, Fran, você tá falando em Metal Grand Prix, você tá esquecendo o principal item aí, que é a Power Bomb. Exatamente, isso que eu tô falando. Eu não entendi porque que ele tá guardando esse super aí, ok. Bom, mas conseguiu. E nada de speed ainda. Ok, o Jake pode estar em apuros aí. Se ele, eu não me lembro. O Sparda achou mais super em Meridia? Eu não sei nem se o Jake vai olhar muito check em Meridia, mas tipo, ele pode estar em apuros por causa
do Bean dele? Ele vai ter que fazer, primeiramente, rapaz, isso daqui tá embaçado. Ele vai ter que quebrar todos os Zebetas da mão, quebrar o vidro da Mother Brain. Não, ele tem Ice, ele não precisa quebrar o Zebetas. Não, mas eu tô dizendo assim, pra luta da Mother Brain ser mais fácil, a MB2. Quebrar todos os Zebetas, quebrar o vidro da Mother Brain, fazer o recharge, matar a Mother Brain um só no míssel pra poder usar os 30 supers, considerando que ele não erra nenhum, ele ainda vai ter que dar 300 tiros de charge. É, e a gente já sabe onde tá Plasma e Wave, os dois locados por Speed, então os dois melhores Beam que ele podia achar estão fora de alcance por enquanto. Na real ele tem 30 de dano com esse Ice agora, né? São 300 ainda? É 300, porque tipo assim, é 200 com charge normal. Como o charge da... Não, o charge com Ice só normal é 100, é 90. Hã? O charge normal com Ice é 90. Não, calma aí, deixa eu explicar. A luta da Mother Brain 2 com charge Ice é 200 tiros. Ah, tá, entendi. Como o fake charge dá o dano do time normal, é devido ao dano por 3, que vai dar 600 tiros. Aí como o 30 super tira metade da vida da Mother Brain, é 300 tiros. É. O grapple ali pode ser que alguém queira olhar. String Ball. Porque o Sparda tá fazendo Boba Mountain, eu não tinha percebido essa play dele aí. A gente tava falando bastante do Jake, hein? Sparda é definitivamente em João Batista Strats. E tá aí o Speed Booster. Agora ele vai passar por Main Street e o Northern, com certeza. Ele provavelmente vai pegar o Plasma ali no caminho pra Turin também. Ok, parece que o meu dedo não decepcionou na emoção aí pra primeira seed do torneio. Se eu fosse ele, eu não estaria checando mais nada. Talvez eu nem visse o que tem em Main Street ali por causa disso, mas... eu ia atrás daquele Plasma correndo. Que o João Batista olha tudo que é cheque do jogo. Precisando ou não. É o herói da comunidade, hein? Nunca deixa a gente pensando onde é que tava cada item. E se pagou na race. Assim, cara, você chama esse de Giga Shadow, eu chamo de esquizofrenia mesmo. Porque 600 tiros, nem com 14 etanos eu consigo não. Ok, vai olhar Main Street? Ou vai direto pro Mama Turtle ali? Oh, perdeu o Wave, tava tão fácil. Não posso culpar ele, eu acho que eu teria feito a mesma play mais. Rapaz, vai fazer falta. Direto pro Dragon. Quer nem saber. Eu acredito que ele deve pensar que ele tá bem pra trás.
Principalmente depois daquela brincadeira de ter que sair de Pink Prince e voltar. Pois é, o clipe. Oh, meu Deus, esse Sparta aí trollou. Desistiu? Ok. É, ele tá pensando que tá pra trás, Luiz. Agora essa luta vai ser um pouco mais parece do Bottom. Pois é, por causa dessa vida que ele perdeu nos... Eu não tinha nem pensado nisso. Essa vida que ele perdeu nos... E ele ainda só tem 5 supers. Nos bichos... Nossa, ele vai ter que matar na base do charge de Ice só. A não ser que ele acerte um monte desses mísseis aí. Ele tem que acertar 15 e 17. 15 e 17 o quê? Mísseis. Ele já errou. Já errou vários. Nossa, de starter charge, não. Não, ainda não, Hats. A gente tem só o fake charge por enquanto. Ele não salvou também, gente. Ah, se bem que nessa versão do jogo é muito safe ficar aí no cantinho. Eu acho que tem um ataque que pode te pegar. Se tu estiver pulando só também. Não. Só aquelas bolinhas mesmo. Low Ice divididos por 3. Ok, ele vai gastar um tempo aí, gente. É, podem pegar o café. Não, o Breakshake é alemão. O Sparta é BR. Pessoal tá de Resident Sleeper aí. É a pausa pro café, pô. Sparta vai ter que matar o Ridley mesmo, a gente já sabe onde tá os itens. O jeito tá nessa enrolação, é a pausa pro café. Você vai aí, café na cozinha, deitou o bottom. Aê. Imagina se ele cai ali na areia agora. Acho que ele tá tão ansioso que ele nem tá prestando atenção nos impostos direito. Pois é. Eu acho que eu nunca tinha visto aquela stretch ali, eu gostei daquele farm. Qual foi? Aí fez um eco de speed booster pra farmar ali. Ah, sim, aquela estreta da PRKD eu também faço. Nice. Ok. Full ref. Ele bancou. Tem chance ainda. Mais foda. É, foi. É. Pegou? Ah, achei. Ele não exatamente. Pegou aquela suficiente. Isso. Não, tipo, se a tua climb for boa o suficiente, mesmo bancando, você consegue fazer. Pelo menos tem chance de fazer. É, bancando eu acho que dá pra pegar um 254, um 2.54 na sala, que dá uns 13 frames de Shark Spark sobrando. É, mas essa coisa de 254, 257, enfim, depende de onde você carrega o Spark também, né? E, tipo, é. Eu gosto de carregar o Spark mais perto da parede, então tipo, minha sala sempre demora mais. Eu uso a referência do Zen, que é um tipo um buraco no chão. Do background. Deitou aí o Ridley com muita facilidade pro Sparta. Errou okay. O Spark inicial. Ok, eu me escutem. O Jake vai fazer com Shine Spark. Meu tem Deus! Tem a chance do. Do Chain Damage. Do Chain Damage ainda. Sonho do Sparda não tá morto, não. Essa luta nossa, aí tá meio Monka S. Meio Monka S? É que a gente tem que usar um eufemismo aqui, de vez em quando. Yeah, I saw it, Kuro. That was... I think his...
I think he thinks he's behind. Ok, vai pro míssil mesmo. Nathan Stretz. Ok, eu não faria esse spark com 2,66 de vida. Com 1,86, então o que, que você acha? Ele tem que farmar a gosma agora. Meu Deus! Ele... A sorte dele foi que a Dragon morreu quando ele tava na pontinha da cabeça. Não, não... Não, o que salvou ele foi que ele tinha velocidade quando fez o spark. Tanto que ele não pegou a Blue Sweep. Porque se você fizer esse spark sem velocidade nenhuma, você pega a Blue Sweep. Só que você entra no Shin Damage também. Como assim que você quer dizer? Não te entendi. É o seguinte, sabe a Blue Sweet? Uhum. O método de pegar ela é você fazer o Spark sem velocidade nenhuma. Sem velocidade horizontal nenhuma. Então, meio que você... O que eu faço pra pegar a Blue Sweet é olhar pro outro lado e voltar. Só que a troca disso é que você entra no Chain Damage. Às vezes você só leva um dano, às vezes você entra 3, 4 dano, às vezes você tem aquele Chain Damage Dirt que tira 8 e tank, sabe? Pois é. Mas assim, eu sei que quão ruim o Chain Damage depende de quão dentro da hitbox da Dragon você tá. Existe... Tem... Falam que segurar L pra baixo. Ou L... E... Pra baixo eu sei que ajuda muito. É, falam que isso ajuda, mas eu não sei direito não. É que diminui a hitbox da Samus, né? Então se ela for empurrada... Pra... É que assim, pra baixo ajuda se ela estiver sendo empurrada pra cima. Às vezes ela é empurrada pro lado, às vezes é pra baixo. Mas se for pra cima, você fica com a menor quantidade de tempo possível. Com a hitbox tocando a Dragon. Não, cara, é velocidade antes de você ativar o Spark. Tipo assim, se você correr, pular e ativar o Spark, não vai ter. Agora, se você, tipo assim, pular, virar pro lado e fazer o Spark, é... Break take ali, mostrando swag, Sparks. Nem prestei atenção. Ele deu Spike na parede ali. Errou o Mokbo? Aquele Mokilish é tão gostoso de fazer. Que dá pra ver que o Sparda daí tá bem pra trás. Tem mais o que pra matar o Break Jake? Pode ter. Vejamos aqui. Soft Lock no Baby. Tá, ele vai pegar. Plasma Ice, imagina que ele vai pegar o Plasma, a não ser que ele não se lembre desse problema aí. Mas vamos supor que ele vai pegar Plasma Ice, dá 200 de dano, né? Com Starter Charge. Então ele precisa bater um pouquinho menos de 9.000, 7.800 dividido por 200 dá quanto? Uns 20 a 30 tiros? Peraí, repete a conta. Tá, quanto de dano ele tem no Super em cima da Mother Brain? Vai deixar a Mother Brain com 7.500, né? É. Se ele gastar todos os super, né? É. Tá, então divide aí 7.500 por 200, e é isso. Peraí. Deve dar uns... 36 tiro? É. Não é tão ruim, só que ele vai ter que fazer aquele meme todo pra não gastar nenhum super. Yeah, it's 36, Kuro. With Ice Plasma and Starter Charge. Ele vai ter que fazer essa brincadeira aí, pelo menos ele lembrou. O Asa eu digo que tem boa memória, né? Tome cuidado aí na race. Quem for o oponente dele. Para de esquecer o Wave, ele chegou a olhar o Wave, eu não percebi. Foi ele que viu o Wave. Ah, é verdade, né? Nossa, não faz isso, Sparda.
Meu Deus. Aí o nervosismo. Tá, mas agora tem outra questão. O Sparda não sabe do plasma. O Sparda não tem essa opção que o Jake tá tendo. Rapaz, essa luta aí vai demorar um pouco, viu? Queria falar nada não, mas tinha que aumentar o limite da rede de 2 horas pra 2 horas e meia. Bem, o Sparda é runner de low ice, né? Então se alguém pode fazer isso... Ele tem boas chances de ser alguém que consegue. Mas o dano ainda é menor do que o de low ice. Não, mas ele tem spacer também. É, mas o dano é menor ainda. Com certeza. Spacer Ice é o quê? 50 de dano? Uma coisa assim? Eu não lembro direito. Porque é uma combinação tão específica que eu não sei. Sr. FF, o Jake checou por algum motivo antes de ter o speed lá no começo e voltou agora pra pegar. Spacer Ice é 60? Ok, valeu aí, Júlio. Eita, 60 nice. Nice. Carregado ou 60 base? Não, 60 base. Ok. Não, se fosse 60 carregado, ia ser Power Beam. Deus. Essa estreia da Metroid 4 aí é bem fácil, mas se a pessoa tiver nervosa, pode dar terrivelmente errado. Pois é. Caiu foi o Sparda. Onze Ice Shield. Esse clássico não seria melhor o Plasma Shield, não? Ah, eu não sei. Assim, o problema do Plasma Shield é que ele não dura muito. Eu não sei quanto. Eu não lembro se a Mother Brain tem Eu sei quanto high o Plasma frame. Shield der. Exceto o Ice Shield, todos os shields tiram 300 de dano cada partícula. Exatamente, não, isso eu sei. Mas a questão é quantos deles tu consegue bater na Mother Brain antes dele sumir? Não todos, isso eu garanto. O shield de plasma ali é muito rápido. O jeito que tá na frente, mas ainda pode ter o negócio do caixão e vela preta, né? Do quê? Caixão e vela preta. Caixão e vela preta. Pode ter um software também, pode ter a energia da casa dele. Se bem que ele mora na Alemanha, né? Não tem esse problema. Não, ele mora em país de primeiro mundo, gente. Isso aí. Isso aí não é problema, não. Ele não vai salvar? Ah, ele não sabe fazer só com Ice. Ah. Eu não sabia que funcionava. Na verdade, ele sabe, só que ele não quer desativar o skill. Mas ele já perdeu o tempo que seria do menu, hein? Pelo visto, ele tem o mesmo problema que eu, seu Gu. Por que é assim, né? Fazer Ah, decisões é, nossa, erradas. não, nossa, ele quer fazer o. Ele quer fazer o. Dar um backskip ali. Eu não tenho certeza se o dar um backskip funciona desse jeito. Bem, se ele tá tentando, é Na provavelmente porque verdade, ele já fez. funciona assim, mas, né, difícil. Ok, gente, ele não salvou. Essa luta dele não é particularmente longa, que nem a do Sparda vai ser, mas tipo, não é rápida também. Ok, vejamos aqui as contas. 9.300.
Vai ser algo... Vai ser 47 tiros, eu acho. É, o negócio é metade. Isso quase ele metade do impossível. Isso se ele usar o super, já que ele tá usando. Eu acho que ele vai deixar pro ketchup. Ih, rapaz. Spar lembrou do Wave? Ok, tá safe então. Aí ele vai dar 150 de dano com o Starry Charge. Aí seriam quantos tiros pro espada, será? Se bem que ele provavelmente vai guardar os supers dele. Então acho que não vai ser muitos não pro espada. Se ele pegar o plasma, vai ser 60 tiros, sem usar nenhum super. Não, eu tô falando do jeito que ele tá. O que ele tem agora é literalmente igual ao plasma. 180 tiros, eu acho. Não, mas aí os supers que ele tem 40. É, 40, deixa eu ver aqui. 6 mil. Mesmo com os 40 super? Aham. Caramba. Ok, o Breaks Jake tá safo. Representou aí, não. Não salvou, não morreu. Ai, só acaba quando termina. Pode tomar muito dano na MB3 e errar o Zenismark. Nossa, mas tem que fazer muita bobagem pra morrer daqui agora. É, pode cair shampoo de controle também, né? O shampoo de controle é mortal. Rapaz. Vamos ver, não sei se o Jake costuma salvar os animais. Ban estético. Apoiado. Screw the runner, save the animals. Ser jogado pra cima. Rapaz, eu apoio o Break Jake se ele fizer o Ultimate Taunt. O quê? É um negócio que é pra trollar os animais. Você entra na porta e de alguma forma tem um input que você tem que fazer antes de entrar na porta. Que você tem que entrar pulando, correndo. Aí, depois que você entra na porta, você faz um all jump check na porta pra voltar imediatamente. Ah, tá, eu sei. Eu sei o que você tá falando. É, esse daí eu apoio. Ultimate Taunt. Parece que vai ser GG aí, do Jake, só falta ver se ele vai salvar os animais ou não. Ok. Estamos aí com Sparda já.
Ele não salvou os animais, vou ter que desclassificar ele, capa. Churrasquinho bem passado. GG. GG aí, break take. Pode chamar ele pra entrevista aí. Eu já chamei isso aqui, não sei se ele viu. Ok, o Sparta tá gastando super pra ele. Ah tá, porque ele vai fazer o Desgretite. Eu não percebi se o Sparda salvou. Tem gente que não conhece as coisas do Super Metroid, olha aí. Vou tentar resumir o máximo que eu posso aqui. É... ação, jogo anterior fez um pequeno genocídio nesses bichinhos chamados Metroid, deixou um, mandou pro cientista lá, os piratas invadiram a estação espacial, roubaram o Metroid, a Sam foi aí recuperar e tá nessa trilha toda. Vou arrastar ele aqui. Can you hear us? Hello? Aparentemente, não sei se ele não tá pronto, se ele não pode ouvir a gente. Enquanto esse Sparda tá na batalha dele ali. O break é alemão. Break ele é alemão, mas... vamos ver. Ok, here you are. If you talk to me, I can understand you. I hear nothing. Ah, okay, guys. So... give me a second. I will end my stream. Okay. Thanks for the GG's, guy. Waterway charging. Okay. See you later. Maybe it works if I end my stream. But I cannot imagine. Ah, ok. Eu vou puxar ele pra baixo aqui que... ele tá tendo problema. Não entendi o que tá acontecendo. Ele tá com o OBS aberto e no Discord não tá reconhecendo o microfone dele. Esse Sparda aí conseguiu chegar no Hyper Beam. Com certeza tava slow, possível. Alguém mais cedo falou no chat aí, todo dia um 7x1 diferente. Todo dia um 7x1 diferente. Ok, Hyper Beam pro Sparda. Aí não sei, quem quer saber de nada. Ok,
A luta é sempre mais lenta. Realmente, o Metroid Gameplays deu a cara ali. Charge, Plasma e o Wave, todos locados por Speed. A Mother Brain era um computador dos Chozo. Se rebelou. Com certeza. Certeza que não foi um plano mais, meu. Acho que tem, eu ia ser tão malvado assim. Essa cena não tava tão troll assim, não. Mas eu teria formas de trollar ainda mais. Ah, achei que ele ia salvar os animais. Os dois estão desclassificados, sorry, gente. Capa. GG. Aí pro Sparda. Can you hear us now? Yeah, now I can hear you. Hello, everyone. Hello. First of all, congratulations. Very nice race. Thank you very much. Full of ups and downs. Yeah. Unfortunate. I thought about saving for Spore Spoon and check the supers, but decided against it, and it was a fault. Yeah, this was like a big play, but you went up and you found Varia, and Sparda didn't find anything to keep going on Meridius, so you got a lot of time on him on that. Yeah, I felt a little bit behind before I found Varia, but after Varia, I was sure I was in front. I don't know how Varia was in Logic. Where was Space Jump? Logic was to go down, get gravity, and gravity jump up. Ah, okay. Yeah, of course. Which is very trolly. I was really shocked that the horizontal bomb jump worked first try. Mm. Yeah. That saved a lot of time. Mm. Very nice. Yeah. And then... But you couldn't have spring ball mode as well. Done the spring ball modes, right? Yes, that's also possible. But I was in the room already. And I don't want to go out. That's a saver for me with a springboard strat. You don't have Moonwalk, huh? I don't have what? Moonwalk. Yes, I have Moonwalk, but for the springboard strat, I like to go out of the room before. Ah, okay. Makes sense. And... Also, it's a practice for another tournament, what will be at the end of the year, the Multi-Detroit SMRAT tournament. Ah, okay, makes sense. Yeah, I'm enjoying that one. And I need to be consistent with CWJ and HBJ as well. So my setup was for CWJ. And the HBJ is my backup. Okay, nice. Sparda, não sei se tu tá tentando falar alguma coisa, tá mutado. Eu tô mutado, sim, esperando o Break Jake. Ah, okay, okay. Hey, Break Jake, congratulations. Hey, GG, Sparda. GG. What a troll indeed. Scene. Yeah. It was horrible. When it gave me,
I jump boots and square attack. I was hoping for a path to learn or fair straight away, but I was denied. Ok, Sparda. O que você pensou quando você viu aquela gravity? Então, quando eu cheguei em Open Warfare, né, com High Jump Boots e Square Attack, eu tava torcendo por um caminho pra Lower Warfare, sabe? Pegar uma varia ali e fazer um lava dive. Mas com aquela gravity ali, eu não tinha muito E-Tank pra fazer Helm Run, pra pegar, tentar checar um monte de item. Então eu tentei arriscar em Maridia, fazer aqueles checks que dava pra fazer no começo, mas Maridia não tinha nada, eu não sei se tinha alguma coisa em plasma. Mas aparentemente Maridia não tinha nada pra mim, então eu gastei muito tempo checando ali. Você perdeu um plasma ali em Climb Supers. Climb Supers, mas eu achei... Como que fala? Eu achei o Speed saindo de Lunar Fair, né? Então, pois é. Eu já tava em Gold Mode. Jake pegou ali no finalzinho do jogo. A hora que eu vi a Varia lá nos robozinhos lá em Bracket Chip, eu falei, se o Break Jake fez o caminho com uma Bracket Chip primeiro, ele tá muito na minha frente, porque é uma vantagem bem grande. E a Gravity tava no lugar fácil de achar. Não é um lugar que ele não ia passar lotado e não ia checar. Pois é. Mas boa race aí, gente. Foi pog pra caramba. Valeu. Abrindo o torneio, so final thoughts? O caminho no começo era matar o Spawn Spawn mesmo ou tinha um super missile? Era isso aí mesmo. Era isso mesmo, tá? Que eu fiquei coçando a cabeça. Pensando, poxa, se ele achou um super missile em algum outro lugar, eu tô encrencado. Era isso mesmo. Beleza, foi divertido. Deu um trabalho danado. Isso, tá bom. Uma boa estreia. Spawn Spawn obrigatório só não é melhor do que Spawn Spawn e Crocomar obrigatório. É. Ok, Jake? Last word? Final thoughts? Spawn Spawn has never to be required in this tournament, I hope. Yeah. And... Sparta, good race. Thank you. Thanks for the restream, thanks for comms, and thanks for watching everyone. And enjoy the tournament. Ok. Agradecer a todo mundo aí, gente. E da minha parte, agradecer também de novo aí, todo mundo. Agradecer a GPT que trabalhou que nem maluca aí pra fazer essa race funcionar. E todo mundo que tá correndo também em torneio, que sem eles não tinha torneio não, né? Isso. Então, é isso, gente. Tem que agradecer a mais... espanhol também, que emprestou o Leão. Lembrando que tem outra partida hoje às 8 também, daqui umas horinhas, então tampa aí também. Deus queira que o Leão tenha consertado até lá. Tomara. Vamos ver. Por enquanto é só, gente, também. Boa tarde, hein? Beijinho. Boa tarde até.